Fala, meus amigos, muito bom dia. Chevrolet Prisma hoje aqui, tá? Vídeo serve para tanto para Prisma, tanto para Corsa, tanto para Celta, qualquer um desses aí. A gente dá partida nesse carro. Esse carro ele arranha na partida. Vou mostrar para vocês aqui o que tá acontecendo. Vamos ver se vai dar o barulho agora, né? Esse aqui é um Prisma 2011. Como eu disse, serve para Corsa, Celta também. Vamos lá, vamos ver se vai dar o barulho lá na frente. Deixa eu desligar aqui. Ouviram aí, não ouviram? Vou fazer de novo, vou botar só a câmera para fora. Beleza, deu para ouvir aí direitinho. Defeito no motor de partida. Temos vídeo aí mostrando como remove o motor de partida já. Então agora o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai remover esse motor de partida aí, tá? Caso você não saiba como funciona, tem um outro vídeo. Vou deixar fixado nos comentários aí. Então vamos tirar esse motor de partida e vou mostrar para vocês a causa desse barulho, ok? Pessoal, meio bagunçado aqui então, porque estamos com outro arranque aqui. Mas o defeito do Corsa, tá? Toda vez que ele raspar e fizer esse barulho, Corsa, Celta e Prisma, é somente sujeira. Beleza? Somente sujeira. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai começar a fazer uma limpeza com gasolina aqui. Tá? A gente já começou a fazer, vamos lixar somente lubrificação. Então aqui a gente não vai trocar nada, tá? A capacidade disso aí. Cadê o porta-escova aqui? Até bacana. Vamos só limpar, lavar aqui agora e mostro para vocês depois tudo limpinho, ó, já bonitinho, como que resolve isso daí. Pessoal, acabamos de instalar ela ali agora, tá? Tá lá bonitinho, lavadinho. Por fora não, porque a gente não tem jateadora. Mas lavado e lubrificado. Vamos descer ele aqui agora. E vamos ao teste. Bem rapidinho aí, tá? O vídeo é cortado, é só para poder mostrar para vocês mesmo o diagnóstico. Beleza? Diagnóstico e a solução. Então deixa eu dar um pause aqui de novo. Para não ficar grande, vocês não querem ver carro descendo, vocês querem ver ele funcionando. Meus amigos, aqui então, acabamos de ligar, tá? A bateria. Vamos dar aquela partida. Acabou o barulho. Vamos testar com o aparelho aqui, a câmera do lado de fora. Resolvido mais um aí. Lembrando, esse problema, quando dá esse barulho, se alguém te falar alguma coisa diferente, desconfia, tá? Esse problema normalmente é só lubrificação. Não falei antes, porque muita gente acha que é certo esse problema. Aqui vem gente falando que é Bendix, e não é. Um arranque pequeno, fica seco, sujo, lavou, tá novo, meu amigo. Beleza? Se a gente te ajudou, deixa o like aí, ajuda a gente também. Valeu!